Bom, galera, antes de começar o vídeo, gostaria de estar dando uma dica muito importante para vocês através do GearBest, onde, mano, um headset que eu comprei faz pouco tempo, né, o Somic G941. Ele é um headset gamer, ele simula um 7.1, não é um sistema normal, ele é um sistema virtual, né, 7.1, e tem um sistema de vibração, onde te dá uma maior imersão na hora que você está jogando, fazendo sua jogatina e tal. Eu recomendo, o preço está bem acessível. Custo-benefício, metralha? Você recomendaria? Sim, principalmente no GearBest, onde você vai encontrar o preço mais barato. Você não vai encontrar um preço mais barato do que esse. Então, o link eu vou estar deixando na descrição para você estar efetuando a compra desse headset. E não demora nada para chegar. Garanto a compra, garanto que chega e é nóis! Mídia Gamer, onde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Esse mapa aí eu gosto. Ah, mano, olha o cara do outro lado de novo, velho. Quem? Ah, mano. O cara que ficou 9/3, ah, perdeu. Ô, louco, não, não, você tá. Ah, o cara não, que mano, você tá aí, você tá aí pra segurar o time. Aí, ó, galera. Mano. Ah, velho, o cara me pega toda hora, mano. O cara fica me marcando, mano. Ah, mano, sei não. Deixa eu ver o cartão do jogador só pra ver. Mano. Que eu não chato, sei se véio. É cara, mano, mas... Aparecendo. Ah, não é menina não, velho. Tá aparecendo essa mulher. Ah, sei lá, gente. Mano, se for mina, zica, hein? Não, não, se for mina, joga pra cara. Porque tem uma foto de uma mina com a camiseta do... Sei lá, Flamengo? Não sou muito bom de time, galera. Ah, tá aí. Não, se for mina, porra. Joga muito. E são poucos que jogam, tá ligado? Tipo, que eu conheço que joga nesse nível aí. Caralho. É, e tryhardando na casual é zica ainda, né, mano? O drone localizou uma bomba. Ah, por isso que eu falo, velho. Prefiro jogar rank, tá ligado? Por quê? Porque eu tryhardo mesmo casual, velho. Mano, o rank é muito mais suave jogar, velho. Mas tem hora também. Foi que a área aberta? Vai ter pique. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Ah, o cara já vai picar, ó. Isso, sai lá em cima. Isso mesmo. É ela mesmo, ó. A mina lá. Eu deitei, seu otário. Morreu. Já. O cara morreu de choque, velho. Foi isso daí, parça. Aqui tá aí. Não liga não, metralha. Espera um pouco aí. Drone de choque quase pronto. Deixa eu... Vou spotar ele, pode? Pode. Ah, tá aqui, ó. Ô, oh, louco, eu tinha. Eu tinha visto o cara, não deu nem ideia, mano. Safadinho. Safadinho deitado lá no canto, velho. Safadinho. Agora vai tomar rush, quer ver, mano? É padrão, velho, que esses moleques, mano. Acho que eu vou até jogar de Legion, velho. Vou encher as portas de armadilha, velho. Deixa eu ver, isso mesmo. Aqui é porque os caras vão ver. Ah, isso mesmo.
Enviar a solicitação de amizade pra esse maluco aqui do Itizu. Pra ver qual é que é. Pra ver qual é que é. É homem, velho. É, só pra ver. Não é mulher, não, mano. Aqui, ó, é só você ver, mano, é só você ver o número de seguidor que ele tem, quer ver? Nossa, foda. Deixa eu ver aqui. 250 seguidor, né? Se fosse mulher, tinha 5 mil, velho. Com certeza, né, mano? E pra ver aqui, então vou colocar uma mira aqui, mano. Os inimigos localizaram uma bomba pra deixar a defesa de acordo. Os inimigos acharam uma bomba preparada para o ataque. Dada proteção. Restam 3 segundos. Só uma briga. Restam 5 segundos. Bomba localizada pelos inimigos. Não sei se vai conseguir ver alguma coisa aqui, mas vou tacar uma mira aqui. Entrando compressão do ar. Tudo certo. Olha lá. Iniciar relógio. Você tá desprotegido. Tá rushando. Ah, apareceu pra mim rushando aqui, cara. Repondo um carregador cheio. Ah, mano, o cara baixado na mesa de conferência eu não vi, cara. Bomb B, ô Nogueira. Beleza, esse cara joga demais, velho. Um aliado restante. Pô, o cara não erra uma bala ali, mano. Eu vi ele, mano. Drone inimigo enviado para escaneamento. Ah! Yes! Itzu ali matou já 4, velho. Tá pareado com você, Joe. Ah, me erra, velho. Olha esse moleque. Ah, mano. Depois nós vamos chamar ele pra jogar com nós aqui, mano. Não, eu treto com um moleque desse, não, velho. Não, se eu conversar com um moleque desse aí, não, filho. Você vai, você vai chegar e falar, não, vamos jogar junto aí, fazer um clãzinho aí. Não, tá maluco, velho. Moleque desse aí pra mim, eu bato nele, velho, se eu for conversar com ele. Ah, mas na moral, velho, nós só pega bomba ruim, velho. Arthur Brasil, Lázaro Júnior, Tobias. Não, na moral, esse aqui não, esse aqui não vai perder, não. Ah, isso aí dá pra ganhar, dá pra ganhar. Né? É uma questão de honra já. Já é honra, a já. Questão, é uma questão não. De não pinar, né, mano? Eu não tentar começar a jogar melhorzinho, né, mano? Tá zica, velho. Caraca. Metal não joga nada, cara. Os caras estão abandonando, então tá ficando fácil. E pior que os caras estão tryhardando, os caras estão indo de Valk. Mas pelo menos os caras pegaram área aberta de novo e vai picar aqui em cima de novo, quer ver? Cara, acho que eu sou besta, velho. 10 segundos. Vai picar aqui de novo. Não. Inserção em 5 segundos. O cara vai picar aqui de novo. Será, mano? Mal onde nós nós. Ó, o cara. Vou jogar. Ó, o cara saiu, mano. Olha lá, inimigo detectado do lado de fora. Tá na hora de começar o reality show. Metralha, tipo assim, quando você estiver fora do mapa. Não adianta. Assim, que nem você tá agora, não adianta, tá ligado? Ah, aqui vai moiar, mano. Entra por aí não, Metralha. Tem ninguém lá na frente? Não, não
Ninguém cair nas costas que leva geral, hein? Você derrubou o desativador. Vocês acharam uma bomba. Poxa, eu tinha achado a bomba e falou que achou a bomba ainda? É o quê? A bala que eu tomei pro moleque, brabo. Ah, não, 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 isso é mentira, velho. Cara, um cara desse é um mito, velho. Que, ele matou você? Na cagada, mano. Não atira, liga, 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 liga. Era hora de espiar um pouco. Agora marca o... Na moral, os caras não vacilam, velho. Aí, ó, isso aí mesmo. Nossa, pinei. Nossa. Um aliado. E já é. A mira voou lá pra... Puta Metralha, que pariu, velho. Você tinha 40 e poucas balas ainda, velho. Nossa. Eu entreguei a partida. Cruzando... Não. Ah, não. Tinha 4, velho. Entregar você não entregou, não. Como que é? O cara atirou com a C4 na mão? É, tá bugado. Oxê, como é que pode ser aí? É bug visual. Não brinca não, cara. Mano, na moral, eu vou jogar de C4, velho. Vou matar. Não. Tô jogando de arame e não pego. Esse hit su aí, não sei o que, não sei das quantas aí, tá. Tá o cramunhão, hein, fi. Ah. Moleque desse aí pegou platina 2, joga casual, velho. Cara, isso aí pode esquecer, velho. Tô dando rage, mano. O que um cara desse tá fazendo? Não, mano, o cara tem que sair da casual. Não pode matar no eu, não. Não, pô, não é isso aí, não, velho. É tipo, o cara, sei lá, velho, o cara é o Platina 2 jogando casual, tá ligado? Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Vai picar muito. Tá aqui agora, né? Preparando a beleza. Restam 10 segundos. Revolta munição! Proteger aqui do lado, vamos ver, mano. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação. Mano, o cara faz spawn, mas não mata o mais importante, tá ligado, velho? Agulhas pra nós. Matou? Ó, o Itzu, mano, aí, ó. Questão de honra, fi, questão de honra. Para Já virou honra o bagulho já, velho. Caiu no espinho, pô. Ah, mano, cadê do bombe? Não é possível, velho. Cadê no bombe, Metralha? Dá cara não. Os inimigos plantaram um desativador perto de uma bomba. Isso ou não?
Matou. Ou não. Vai, vai, rush, rush, rush. Ainda resta um agente aliado vivo. Ah! Pô, mano. Foi mal. Cara de recruta, né? Uhum. Putz. Lavada!